Quem tem ouvidos, ouça o Espírito de Deus. Dá muita tristeza no coração ver muitas pessoas com altivez e egoísmo, pensando ser autossuficientes, distanciarem-se de Deus sem nenhum complexo de culpa, como andam fazendo neste século presente. O ano de 2020 já nos provou o quanto somos limitados, impotentes e incapazes de lidar com muitas situações, algumas delas, inclusive, se Deus abrisse mão, provocariam o fim da sociedade num curto espaço de tempo, não deixando nem a história para ser contada. Até nas igrejas, quase tudo e quase todos estão mudados. Eu, isso não tem importância, vai virando conselho a ser ouvido e seguido. Na verdade, já está por pequenos detalhes para se converter em mandamento. O nome de Deus transformou-se em piadinhas nas rodas dos escarnecedores. Inclusive, muitos que se dizem cristãos também estão brincando com a santidade do Senhor. Porém, todos, sem exceção, se não se arrependerem disso de todo o seu coração, receberão o seu galardão em forma de uma farta colheita que encherá os seus celeiros, conforme as sementes que lançaram em seus canteiros. Os tempos se findam, a palavra de Deus se cumpre, e muito em breve Cristo Jesus, em gloriosas e altas nuvens, se manifestará, encontrando e surpreendendo a muitos num profundo sono espiritual. Contudo, no meio do lixo espalhado por este mundo, o Senhor garimpará e recolherá suas joias preciosas, glória ao seu santo nome, e as levará lapidadas e aperfeiçoadas para o seu reino celeste, onde viverão e brilharão por todo o sempre. Por isso, quem é justo, seja justo ainda. Quem é injusto, seja injusto ainda. Quem é limpo, seja limpo ainda. E quem é sujo, suje-se mais ainda. E para encerrar, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito de Deus diz às igrejas.